Hello guys, my name is Renata, I'm your English teacher. Today we're gonna talk about phrasal verbs, ok? Phrasal verbs são verbos que vêm seguidos de preposições e advérbios e por esse motivo o sentido do phrasal verbs são alterados. Então, apesar de ter o verbo ask, se você olhar no dicionário é um significado, quando eu coloco ask for, já muda o sentido dele. Então, são verbos que, por virem seguidos de preposições e advérbios, têm seu sentido alterado, tudo bem? Então, eu trouxe alguns exemplos aqui para a gente ver. Ask for, pedir para falar com alguém. Então, exemplo, go to the office and ask for my secretary. Ok? Go to the office and ask for my secretary. Vá ao escritório e peça para falar com a minha secretária. Ok? Então, temos um novo sentido aí para esse phrasal verb, ask for. Be back. Voltar, estar de volta. She will be back next week. Então, she will be back next week. Ela estará de volta semana que vem. Call off. Se eu pego só o verbo call, ligar, chamar, call off, já por conta desse acréscimo do off, já significa cancelar, abandonar. They had to call off the meeting. They had to call off the meeting. Eles tiveram que cancelar a reunião. Do up. Redecorar. Se eu pego o verbo do isolado, fazer. Do up, redecorar. Então, novo sentido para isso. Exemplo. When I do up this room, I'll paint the walls green. When I do up this room, I'll paint the walls green. Quando eu redecorar este quarto, este cômodo, eu vou pintar as paredes de verde. Find out. Find out, descobrir. The dog found out the way to open the door. The dog found out the way to open the door. O cachorro descobriu a maneira de abrir a porta. Descobriu como abrir a porta. Ok? Get on. Progredir. Exemplo. How is he getting on at school? How is he getting on at school? Como ele está progredindo na escola? Hold on, esperar. Aí vamos ver o exemplo. Hold on for a minute, please. Hold on for a minute, please. Espere um minuto, por favor. Keep on. Keep on, continuar. Keep on dreaming. Keep on dreaming, por exemplo. Continue sonhando. Let in. Let in, deixar entrar. I won't let the dog in. I won't let the dog in. Eu não deixarei o cachorro entrar. Make up. Inventar. Stop making up excuses. Stop making up excuses. Pare de inventar desculpas. Então, o verbo só, o verbo make, fazer, make up, já muda o sentido. Inventar. Stop making up excuses. Put off. Adiar. I have to put off my trip to New York.
I have to put off my trip to New York. Eu tenho que adiar minha viagem para Nova York. Run out of, ficar sem. We are running out of milk. Nós estamos ficando sem leite. We are running out of milk. Então é isso, pessoal. Nós temos várias possibilidades de phrasal verbs e esses são os exemplos de hoje. Thank you. Bye bye.